hoje, olhando para as pessoas que estão presas, mais de 85% das pessoas que estão presas hoje no Brasil têm seus crimes relacionados, né, 157, furto, que eu esqueci agora, e tráfico de drogas. Todas essas esses crimes, eles não são contra a vida, eles são fruto direto da desigualdade social. Então, na minha opinião, a gente tem o direito, na minha opinião não, né? O direito penal brasileiro é patrimonialista. E na minha opinião, o direito penal como ele existe, portanto, a lógica da cadeia, a lógica do estereótipo do criminoso, que deu origem ao nosso direito penal, né, um racismo intrínseco, né? O Fórum da Barra Funda é um dos piores lugares, acho que se não o pior lugar que eu já fui no, na vida, né? Eu fiquei presa lá. Eu tenho pesadelos. Nossa, é verdade, né? Me lembro que você Governo foi. Alckmin. Luta Exato. secundarista, que foi um. Ai, pode Foi o crer, foi algoz da luta. 2016. O grande algoz da luta secundarista. 2015, né? 2016. 2015, 2015. 2015. Então, menina, assim, o Fórum da Barra Funda, eu acho que é o que de mais restou, né, da escravidão. Você não vê quase pessoas negras trabalhando, um juiz negro, juízes mulheres, uma mentalidade, assim, punitivista é o mínimo ali, né? E você vê as pessoas andando com as mãos e os pés acorrentados em fila, exatamente como era, né, no tempo, ligados entre si, exatamente como era o tempo da escravidão. Então, é isso, quando a gente fala de poder, a gente não está falando só do presidente, a gente está falando do judiciário. O judiciário faz muita política, né? Os militares do exército fazem muita política. Então, é todo um sistema aí a ser questionado, e para a gente conseguir, e a gente precisa fazer isso, não tem escolha, porque eu brinco que assim, a gente é a geração de ou vai ou racha, entendeu? Porque tem um limite do próprio capitalismo, da própria natureza colocado aí. Parte da burguesia até já entendeu isso. E parte dela resolve como? Comprando bunker, né? Tem agora os bilionários comprando bunkers por aí, debaixo da terra, para se esconder do caos, que sabem que vai vir. E tem os bilionários que estão começando a doar dinheiro loucamente para instituições, né, de meio ambiente, e resolver por meio da institucionalidade que existe. O problema é que, por meio da institucionalidade que existe, não será resolvido. Porque o jogo, ele é feito e comandado, né, pelos sujeitos que ganham dinheiro com o jogo da forma como ele é, com a destruição da natureza, com a mineração, com o agronegócio. Então, como mudar? Indo para a rua. Indo para a rua. É por isso que, para mim, foi tão, tão, tão decepcionante, mas, acima de tudo, foi. Ah, é para não dizer. Foi um crime político. Um crime político com a classe trabalhadora brasileira, né? O que a direção fez, o que a direção da esquerda, né? Das esquerdas, por assim dizer, fizeram de abandonar a luta do Fora Bolsonaro. Porque foi isso que foi feito, né? Então. Eu não posso parar de falar disso, porque para mim é uma denúncia que precisa ser feita.